exaustão, tem alguns afazeres, marido esperando, eu não sei. Mas saíram. Não sei por que lá em Belém, que lá em Belém, irmão, tem um demônio chamado 9 horas. Que os irmãos ficam o tempo todo olhando para o relógio. Se passar das 9 horas, o irmão começa a sair. Eu acho que esse demônio não tem aqui, não, né? Não tem. Teve uns que saíram, irmãos, e depois a gente descobriu para assistir o Big Brother. Meu Jesus! Então, a presença de Deus neste lugar. Você escolheu a melhor parte, Marias. E tem muitas Martas que talvez não vieram hoje, porque estão afadigadas, estão cansadas, estão mais tarefadas com o mundo, aleluias. Mas você chegou aqui, você escolheu a melhor parte, assim diz o Senhor. E diz você, isso jamais será tirado. Xarabalamanaias. Glória a Deus. Icalamanaias. Fique de pé, Marias. Glória. Acalamanaçuriabalaia. Aleluia. Jesus também me usa de vez em quando no ministério da cura. E eu faço desafio na hora depois da oração. Por exemplo, domingo eu estava ministrando ali no evento da pastora Esther, não sei se você conhece. Conhece? Eu estava ministrando no evento lá no domingo, e na hora do final da mensagem, eu estava pregando sobre João. Eu preguei apenas 19 minutos, porque quando me entregaram já ia dar 10 horas, tá 15 para 10. E como eu sou de fatigar os irmãos, que se eu demorar muito, os irmãos não vão querer mais me convidar para pregar. Aí eu cantei um louvor, eu sou muito ruim para cantar, mas eu canto mesmo muitos não querendo. Eu cantei um louvor que dizia restitui. E quando eu comecei a cantar, o Senhor disse para mim, sabe aquela mulher ali? Fala para ela que eu quero curar ela. Disse, mas Senhor, a bispa que veio comigo, ela já orou por ela, ela já caiu no chão. Mas o Senhor disse, eu não operei ainda. Fala para ela que eu vou curar ela hoje. Eu peguei na mão dela, Deus quer te curar. Quando eu peguei na mão dela, o Senhor me mostrou o lado dela esquerdo. E Deus, o que disse, fala para ela que o que esperava ela era uma cadeira de roda. Eu disse para ela, tem algum movimento que você não pode fazer, que dói? Ela disse, não, mas está doendo? Tá. Então tem alguma coisa que você possa fazer? Ela disse, eu não posso carregar peso que dói. Eu orei por ela, determinei a cura, a libertação. Qual é o peso que você não pode carregar? Eu coloquei 3 cadeiras.